E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, eu vim trazer mais um vídeo de Fortnite, moçada. Queria dar dois recadinhos pra vocês, tá? O primeiro recadinho que eu postei vídeo sobre a nova parceria, quer dizer, a parceria que vai ter com as Tartaruga Ninja, tá? Vai vir skin novas aí nessa sexta-feira e também desafio. E se você faz tempo aí que não assiste aí vídeo no Kawaii, no TikTok, ele está dando dinheiro para vocês assistir vídeo, tá? Vai que você aí faz um tempo que não assiste mais. Se você quiser aí assistir ou se você nunca assistiu aí no aplicativo Kawaii TikTok no celular, tem o link no comentário fixado. Se você puder entrar com o meu link, você me ajuda bastante. E você assistindo o vídeo e convidando outras pessoas, você ganha dinheiro neste aplicativo, tá? Nesses dois aplicativos. E queria também pedir para vocês, por favor, aquele apoio básico na loja deles, se eu te ajudo, tá? Só tenho a agradecer a todo mundo que me apoia, tag Coyote Space faz a diferença tremenda pra mim, tá? Vai vir aí umas skins novas aí da parceria da Tartaruga Ninja. Se você puder comprar com o meu código, eu fico muito grato. Então vim trazer uma ilha, quer dizer, uma ilha pra vocês ganharem XP, tá? O código sempre tá no comentário fixado. Essa ilha que vamos hoje, tá? Você seleciona ela aqui. Se tiver pool, põe privado pra você entrar sozinho. Voltei, faltam alguns segundos aí. Queria pedir novamente aí o apoio, tá, moçada? Não esquece de me apoiar quando for comprar algum item da Tartaruga Ninja, que isso ajuda muito o canal. Vamos esperar aqui pra gente sair já pro mapinha e ganhar XP. Faz, acho, um ou dois dias que eu não trago o mapa para vocês. XP, você vai clicar aqui no botão de XP AFK. Assim que você fazer isso, você vai começar a ganhar XP enquanto você estiver no mapa. Beleza? Vamos agora pro lado esquerdo. Uma vez, duas vezes, tá bom? A gente vai para o final. Só você chegar aqui. Aqui você vai olhar para baixo. Se tiver, não tiver embaixo, tá em cima, tá? Só você interagir. Quando você não achar embaixo, você acha em cima. E aqui a gente vai sair de frente com essa porta. É aqui que a gente vai, tá? A gente pôr o primeiro botão. Se você entrar, você vai vir aqui até esse quadro, virar aqui pro lado esquerdo, descer até nessa parte de baixo e a gente vai até aqui onde tá essa câmera, beleza? E aqui a gente vai subir as escadas e aqui a gente vai encontrar o botãozinho bem facinho. Vamos ver se nós encontramos ele aqui, se dá um pouquinho de trabalho. Vê se tá na parte de baixo, né? Não, tá na parte de cima mesmo. Aqui, ó. Beleza? Então é só você interagir. Você já começa a ganhar uma quantia de XP, beleza? Então vamos sair pra cá. Agora a gente vai pro lado direito uma vez, duas vezes, tá? Botãozinho aí pra você já catar em uma quantia boa. A gente vai acionar o botão que tá agora na parte de baixo. Você vai vir pra este local. Aqui a gente vai pro lado direito. A gente vai entrar aqui e vai entrar nesta porta. São botões fáceis, tá? Você vai conseguir fazer bem rápido esse mapinha. Você vai chegar aqui, vamos vir aqui. Onde tá aquela caixinha, é pra lá que a gente vai, beleza? Subiu aqui, você vai olhar aqui onde está essa lâmpada e aqui você vai encontrar o outro botãozinho que é só você interagir aí para você conseguir mais XP. Então esses botõezinhos aí vai conseguir catar mais de 50 mil de XP, tá? Se esse mapinha te ajudar a catar mais de 50 mil a 100 mil XP, por favor, aquele apoio básico. Então já estamos chegando a 75, pode ver que esse botãozinho aí tá mais fresquinho e a gente consegue uma quantidade boa. Ele vai dando picado, mas você vai catar uma quantidade boa de XP. Então vamos para o próximo botão de XP, vamos sair aqui, vamos para o lado esquerdo uma vez, tá? A gente foi nas partes de trás, agora vamos na parte da frente, beleza? Estamos com 80 mil de XP. Se não tiver embaixo, tá em cima. Vamos ver se tá aqui, aqui ó, tá na parte de baixo. Só você interagir, você vai vir para este local. Opa, desculpa travada. Aqui a gente vai descer até o final. E aqui você vai olhar para trás. Assim que você cair, tá? E aqui neste cantinho você vai encontrar aí o botãozinho que é bem fácil. Você vai interagir com ele. E você vai já aumentar o seu XP. Agora vamos para o lado, como fala, lado direito uma vez. Então já passamos o XP. Então matando o show de bola para cada um XP fácil. Aqui a gente vai olhar para cima. Vamos interagir para a gente vir para este local. E aqui a gente vai entrar nessa casa, tá bom? E vamos subir aqui nessa parte aqui do lado esquerdo, beleza? Assim que você fazer isso, você vai ver que vai ter essas duas caixas de lixo. Só você entrar aqui na parte de baixo dela. E aqui você encontra o outro botãozinho bem fácil, tá? Para você aumentar mais o seu XP. Pode ver que estamos aí chegando a quase 110 mil de XP com esses quatro botões. Então o mapinha tá fresquinho para você ganhar bastante XP. Assim que você ver o vídeo, já vai fazer o mapa, tá? Para você conseguir o máximo de XP. Então vamos para cá. Agora vamos para o outro botãozinho do lado direito. Uma, duas vezes, beleza? Então vamos para o próximo botão de XP. Vamos clicar aqui na parte de baixo e a gente já vai conseguir vir para o local. Assim a gente vai vir aqui para esse local, vamos olhar para trás. E para cá que a gente vai conseguir abrir essa porta e vamos entrar aqui onde está esses computadores. E aqui a gente encontra outro botãozinho, beleza? Bem facinho.
Você aí já conseguiu mais uma quantia de XP. Não vai dar igual aos outros, mas já vai ajudar a gente aí a acelerar o nosso XP que a gente ganhou até o momento. Então já passamos aí dos 120 mil de XP. Então vamos para o próximo botãozinho de XP. Agora vamos para o lado esquerdo uma vez, tá? Vamos agora para o tipo de construção para a gente ganhar mais um pouquinho de XP. Assim que você chegar aqui, você vai olhar para esse lado. E aqui você vai construir rampas, tá? São sete rampas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora você vai pôr oito sol para frente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Agora você vai virar às direitas e pôr nove rampas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 e 9 e mais um solinho para frente, beleza? Dessa forma você vai encontrar o um botãozinho, qualquer coisa você para o vídeo e é só você interagir aqui para a gente aumentar o nosso XP. Vamos ver quando vai dar de XP esse botão aí, tá? Então um botãozinho aí para a gente passar dos 130 mil de XP. Provavelmente você vai estar ganhando igual ou mais que eu, depende do tanto de XP que você fez no dia, tá? Se você já fez alguma quantia de XP no modo criativo ou se você jogou bastante aí no Battle Royale, talvez você ganhe menos que eu. Então esse aqui é o mapinha de hoje, um mapinha rápido, tá? Com botões fáceis para você conseguir aí de 100 a 150 mil XP. Aí qualquer coisa é só você sair e retornar ao mapa e fazer todos os botões de novo. Você fazendo ele umas três vezes, você vai conseguir uns 300 a 400 mil XP bem fácil. Assim que você fazer aqui, você sabe que sempre a cada 10 minutos nós conseguimos essas moedas. Estamos com 100 aqui. Faltam 4 segundos, a gente vai conseguir mais 100. Vamos ver se vai dar mais 100. Conseguimos mais 100. Então, cada 10 minutos que você ficar no mapa, você consegue essas moedas aqui, que você pode trocar por XP. Vamos clicar aqui no de 100, uma vez, tá? Vamos clicar duas no de 50. Então, o de 50, pelo jeito, deu mais que o de 100. Então, esse aqui é o mapinha de hoje. Tomara que eu tenha ajudado vocês. Se eu ajudei, não esqueça de deixar o like, se inscreva no canal e um forte abraço e fica com Deus.